Da segunda sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura. A presidência solicita que o deputado e as deputadas façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Nós suspendemos essa reunião por tempo indeterminado. dessa importante audiência. Então, boa tarde a todas as pessoas que estão aqui. Meu nome é Beatriz Cerqueira. Eu sou, acho que, membro suplente dessa dessa comissão. É. Então, nós vamos reabrir a reunião. Vamos compor a mesa. Tem um roteirinho aqui que a gente tem que seguir, mas vamos fazer com que essa tarde seja uma tarde de celebração, não é? Porque homenagear pessoas que são importantes nas nossas trajetórias também faz parte de fazer política, porque tem a boa política. E parabenizar a deputada Ione por essa importante iniciativa. Eu só Estou aqui mesmo para fazer a presidência, porque a festa é toda da deputada Ione e da nossa querida homenageada. Está bem? Então vamos lá, podemos? Os trabalhos estão reabertos. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência pública passa se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública, para proceder à entrega do diploma referente aos votos de congratulações com a senhora Elaine Matozinhos, primeira mulher a presidir a Associação dos Delegados de Polícia Civil de Minas Gerais e fundadora das Delegacias das Mulheres e dos Idosos de Minas Gerais. E nós iniciaremos exatamente compondo a mesa dos nossos trabalhos. Com a nossa homenageada, Elaine Matozinho Ribeiro Gonçalves. Por favor, acompanhe a mesa conosco. Obrigada. Vamos continuar compondo aqui essa importante mesa dos nossos trabalhos, desta solenidade de homenagem. Quero convidar a promotora de justiça e coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Combate à Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher, a nossa querida Patrícia. Convidar a chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e delegada de polícia, Letícia Reis. E a Letícia? Convidar a presidenta do Sindicato dos Delegados e das Delegadas de Polícia do Estado de Minas Gerais, Maria de Lourdes. Vamos convidar o primeiro. Vice-presidente da Associação dos Legados de Polícia Civil de Minas Gerais, Edson Camargos. Cadê o Edson? Convidar também a diretora de assuntos sociais e de aposentados da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais, a Renata Rodrigues Batista. Cadê a Renata? Estou chegando, chegando. chegando. Convidar também a chefe adjunta da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, Rita de Cássia. Cadê a Rita? Aitinha. Convidar a deputada federal, de delegada Ione, também para compor a mesa dos nossos trabalhos. Nesse momento, eu vou passar a condução desta audiência à. Autora do requerimento que deu origem a essa audiência, autora do voto de congratulações, deputada Ione Pinheiro. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Obrigada, presidenta Beatriz. Que alegria, quanta honra. Obrigada mesmo, de coração. Quero aqui cumprimentar né, a nossa homenageada. Eu falo que essa mulher é extraordinária, né? exemplo para todas nós mulheres, né? uma mulher única, ímpar. Seja bem-vinda a esta casa, a casa do povo mineiro. Sinto muito honrada. Antes de começar, eu gostaria que pedir que passasse o um vídeo. Nós temos aqui um vídeo para passar Dia para a nossa homenagem. justa homenagem, querida doutora Elaine Motozins, me faz recordar. É de quando eu a conheci. Eu era acadêmica de direito e fui fazer uma visita técnica à Delegacia de Mulheres. Ela era a chefe e a postura dela, a assertividade, até a receptividade com nós acadêmicos, fez com que eu me inspirasse e quisesse prestar logo depois o um concurso para delegado de polícia. Então, doutora Elaine, receba o meu carinho, receba o meu afeto, mas especialmente, receba o respeito da Polícia Civil de Minas Gerais. A senhora é e sempre foi uma policial, de muito destaque e uma parlamentar de destaque, tanto no âmbito municipal da cidade de Belo Horizonte, quanto também na nossa Assembleia Legislativa. Parabéns por essa homenagem. As pessoas demonstram a sua capacidade pelos desafios que eles assumem. A minha amiga a delegada Elaine Matuzinhos é uma dessas figuras humanas que demonstram a capacidade de fazer escolhas difíceis, mas com a coragem de que tem na alma o sentido do valor de humanidade. A delegada Helene Matuzinho assume a segunda delegacia especializada de combate à violência contra a mulher. A primeira tinha sido em São Paulo, num período em que havia muitos preconceitos, num período em que a sociedade não compreendia que aquela tarefa de combater a violência era uma responsabilidade da sociedade na sua própria corporação ainda não viu um acúmulo de experiência para treinar os profissionais a enfrentar aquela situação uma situação que dificuldades com profissionais com estrutura e com a possibilidade de é, assumir as responsabilidades de tomar decisões por isso que a delegada Elaine Matuzinhos expressa a coragem da mulher mineira, a humanidade da mulher mineira e, sobretudo, a generosidade de enfrentar desafios quando a situação é cada vez mais difícil. Parabéns, delegada Elaine Matuzinhos, a minha grande amiga na luta em defesa dos direitos da mulher. Okay, Gente, eu me sinto feliz e honrada de poder dar o meu depoimento sobre essa grande delegada vereadora e deputada Elaine Matosinhos. Nós nos conhecemos há décadas. Né? Elaine foi uma coisa muito nova na política de Minas, representando os delegados, representando a polícia civil, tratando de um assunto muito doloroso, que é a violência doméstica, a violência que as crianças assistem em casa. E que, e que as prejudica para o resto da vida. Né? Mas foi Elaine, com sua determinação, que conseguiu que em Minas fosse implantada essa primeira delegacia. De lá para cá, muita coisa aconteceu. A cultura mudou, a mídia, a imprensa passaram a falar mais, a debater mais. O assunto entrou efetivamente na agenda né, da sociedade civil. E, sem dúvida nenhuma, a gente deve. A Elaine, né? Claro que há outras mulheres também, mas muito a Elaine essa, esse, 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 nicho que se abriu na discussão da violência doméstica e das questões ligadas ao assédio sexual, ligadas a, enfim, a tudo que a gente assiste, infelizmente até hoje e vê nos jornais, nas revistas, nos filmes. Então, Elaine, um abraço muito carinhoso para você. Que bom! que a Assembleia Legislativa, que a deputada Ione Pinheiro, minha também dileta amiga, tiveram essa ideia de te homenagear. Um abraço carinhoso para você e para todas as pessoas que te seguem, inclusive a turma lá da Associação dos Delegados Aposentados, onde você é atual presidente. Parabéns. A nossa presidenta Beatriz, né? Precisou se ausentar por alguns instantes, mas logo retornará. Bom, hoje, gente, é motivo de festa, é motivo de alegria, né? Esta casa hoje está mais bonita, né? Está feliz de receber esta nossa homenageada. Bom, senhoras e senhores, natural de conselheiro Lafaete, filha do senhor Jesus e da dona Maria de Lourdes. Elaine Matuzinhos é reconhecida pela sua atuação para o fortalecimento e cooperação entre os profissionais da Polícia Civil, por sua dedicação na defesa dos interesses da categoria e por sua vasta experiência. Primeira delegada de polícia, sendo a mais jovem da história de Minas Gerais, aos 23 anos. Fundadora das delegacias de mulheres e dos idosos. Vereadora no município de Belo Horizonte por cinco mandatos. E deputada estadual no período de 99 a 2002. Primeira mulher presidenta da Depol. Ressalto aqui o trabalho de Elane Matuzinhos em prol da igualdade. Desde 1990, quando representou o Estado de Minas Gerais perante o Conselho Nacional dos Direitos da Mulher, no Ministério da Justiça, e exerceu o cargo de coordenadora de combate à violência. Ainda em 90, representou o Brasil na reunião interamericana de consultas sobre a mulher e a violência. Helane Matuzinhos é mulher que vive além do seu tempo, uma visionária, desbravadora de caminhos para a mulher. Em uma carreira na qual ainda predomina a presença masculina, elaine se destacou pela defesa da igualdade entre homens e mulheres. Assim, a Assembleia Legislativa registra nos anais desta casa de Minas e dos Mineiros essa lição de vida pela dignidade da pessoa humana trilhada por Elaine Matuzinhos. A homenagem é um aprendizado para todos. É com orgulho que reconhecemos o trabalho, a dedicação e a importância de Elaine Matuzinhos, delegada parlamentar e agora presidente da Depol. Muito obrigada, Elaine. Nós lhe agradecemos em plenitude de sentimentos e esse agradecer fica aquém do que você merece. Que você continue com a sua luz própria, sempre buscando o fim da violência. Receba a homenagem da Assembleia Legislativa, nosso abraço, força e sucesso. Receba também nossas orações e as preces para que sua trajetória continue iluminada. Parabéns, Elaine Matuzinhos. Que Deus te abençoe sempre. Bom, antes de nós fazermos né, a entrega dos diplomas, eu gostaria de passar a palavra aos convidados né, para suas explanações. Eu gostaria de primeiro passar a palavra à nossa delegada federal, deputada federal, delegada Ione. Minha chará. Primeiramente, eu queria parabenizar a deputada Ione Pinheiro, minha chará, é, por estar ah, valorizando a nossa querida, de, nossa querida delegada Matozinhos nesse, nesse local aqui, senhora. É, parabéns, porque se a gente der aqui sem moções, sem medalhas, sem encomendas, não é o suficiente para que a gente possa né, a, ter a altura que ela... Que ela abriu caminhos para nós mulheres. A delegada Matozinhos, ela foi uma delegada que não tem ninguém em Belo Horizonte, eu estava em Brasília quando eu falei que eu ia receber a Doutora Matozinhos em Brasília com, com o senador, ela de, disse assim: "Ah, Matozinhos da de Belo Horizonte, que foi deputada". Então, ela a, a Doutora Matozinhos, ela inspira autoridade e não autoritária, né? Doutora Matozinhos, ela para mim ela é uma inspiração. Uma inspiração de mulher, uma inspiração de profissional, uma inspiração de mãe. Então eu quero agradecer, doutora, por tê-la como amiga, por tê-la como uma pessoa que nos ajudou lá atrás, por tê-la conosco ainda. Que a senhora possa ter muita saúde, muitos anos de vida e como a senhora contribuiu para a nossa instituição, para as forças da segurança. Enfim, é a primeira mulher presidente da DEPOL, como estamos aqui com a doutora Camille também, primeira presidente do Sindepol Minas, mulher. Então, essas mulheres abrem caminho. Que Deus possa abençoar a senhora sempre, que a senhora é diferenciada. Eu fico muito feliz de poder ter saído de juiz de fora para vir aqui homenagear a senhora, porque é muito merecido. A senhora é especial, parabéns. A senhora é exemplo para nós, exemplo de como fazer política com P maiúsculo. Ninguém fala um A da senhora, muito pelo contrário. A senhora é espelho na Polícia Civil, a senhora é espelho na política. Então é muito importante a gente valorizar como a senhora lida com a política, como a senhora lida com pessoas. E o mais importante, a senhora gosta de gente. Então é muito importante isso. Quero agradecer à senhora pela amizade. Agradecer a senhora por tudo que a senhora tem feito pela Polícia Civil, nossa instituição, por tudo que a senhora tem feito por todos nós. Muito obrigada, que Deus possa abençoar a senhora cada vez mais. Obrigada, deputada. Passa a palavra à doutora Letícia Batista, né? nossa chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. É, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar de forma especial a deputada Ione Pinheiro, né, que propôs esta justa homenagem à nossa estimada doutora Elaine Matuzinhos, né, e na pessoa da doutora Elaine, cumprimentar todos os integrantes desta mesa como eu disse no vídeo gravado, né, a deputada Ione, ela fez um contato comigo, eu estava em Brasília, me pedindo que gravasse, né, um depoimento, é como era a minha percepção em relação à senhora doutora Elaine, né, e eu faço das palavras da nossa estimada deputada delegada Ione, as minhas, né, realmente a senhora é uma referência na Polícia Civil, eu nem ainda Pensava em prestar concurso para delegado de polícia, e realmente essa visita técnica e ver uma mulher no comando da Delegacia de Mulheres, lá nos idos né, de deve ser 1993, 1992, né, eu estava meio curso de direito, realmente foi algo que me marcou. Tanto que eu nunca esqueci né, da forma que a nos recebeu, nos acolheu, ainda acadêmicos de direito, e nos orientou acerca dos trâmites, dos procedimentos tão importantes, naquela época ainda novos, né, dentro de uma percepção nossa enquanto acadêmicos de direito acerca do acolhimento da importância do acolhimento da mulher vítima de violência doméstica e familiar e a partir desse marco né da do início com a senhora hoje a gente tem uma estrutura na polícia civil de minas gerais com 68 delegacias especializadas de atendimento à mulher em cada uma das sedes de delegacia regional no estado de minas gerais é, temos também hoje a Casa da Mulher Mineira, aqui em Belo Horizonte, né, que é uma unidade de referência e, coincidentemente, funciona naquele prédio no qual a senhora começou, né, na é, Avenida Augusto de Lima, esquina com a Rua Tenente Brito Melo. 1855, 1845, 1845 obrigada, Dra. Patrícia, é, e, e funciona exatamente com esse padrão de excelência. É, e a gente está hoje no nível de maturidade da Polícia Civil é muito, né, graças ao trabalho pioneiro desenvolvido pela senhora, né, lá no, no, ainda na década de 80, quando, né, é, de maneira vanguardista, é, criou a, a segunda delegacia de mulheres do Brasil, né, aqui em Belo Horizonte. Então, é, receba a minha homenagem, receba a homenagem da Polícia Civil de Minas Gerais, o nosso reconhecimento né, da importância da senhora como policial civil, como delegada de polícia e, como eu disse, né, como é parlamentar aqui na cidade de Belo Horizonte e no estado de Minas Gerais. Tá? Muito obrigada. Obrigada, doutora Letícia. Bom, quero convidar né, para fazer parte da mesa a nossa querida ex-deputada estadual. Deputada federal, essa mulher também maravilhosa, Maria Ouvira. Quero passar agora a palavra para a senhora Patrícia Rabicu. Representando o Ministério Público, nossa promotora e sempre presente gente nessa no... luta, né? contra a violência, sempre. Minha gratidão. Obrigada, é, deputada Ione. A sua pessoa eu cumprimento a todas as pessoas integrantes aqui da nossa mesa. É, um abraço afetuoso à doutora Elaine Matuzinhos, nossa homenageada. É, boa tarde a todas e todos. É... Quem ama não mata, não é? Esse é um, um, um brado, uma expressão cunhada em Belo Horizonte na década de 80, quando o movimento de mulheres começou a se insurgir contra a circunstância de mulheres que morriam por serem mulheres, mas eram absolvidas e essas mortes eram toleradas. Tínhamos uma realidade muito diferente da que temos hoje. Não sei, né? Talvez, não é, deputada Ione? A gente tem que pensar, não é, doutora Letícia? A gente segue lutando contra o feminicídio. Mas é, nessa justa homenagem prestada à doutora Elaine Matozinhos, eu quero dizer em meu nome, em nome do Ministério Público de Minas Gerais, é, que nós, doutora Elaine, somos muito gratas à senhora. A senhora abriu portas para todas nós que caminhamos nessa luta. Quando eu recebi do doutor Jarbas Soares Júnior a incumbência de vir aqui representá-lo, fiquei muito feliz. A gente, não é, é deputada Ione, que vive vindo aqui para brigar, para batalhar, para sonhar na construção de políticas públicas efetivas, hoje estamos aqui. Para reconhecer o valor de uma mulher à frente do seu tempo, que abriu portas e inaugurou a primeira delegacia de mulheres de Belo Horizonte. E eu devo dizer, é, é, doutora Elaine Matheuzinhos, a senhora não tem ideia de como a senhora me inspira, de como eu brigo, não é, doutora Letícia? A minha fama me precede, não é? Como eu brigo. É por uma delegacia de mulheres acolhedora, por profissionais preparados. E eu devo fazer esse reconhecimento público, doutora Elaine. A nossa Polícia Civil de Minas Gerais tem avançado. Nós hoje temos um cenário de uma chefe de Polícia Civil comprometida com essa temática. A gente acredita que é possível avançar. A gente ainda tem muitos desafios, não é isso? As mulheres seguem morrendo. Nós temos um número elevado de violência contra as mulheres no estado de Minas Gerais, mas nós estamos aqui. Nós estamos firmes, caminhamos em rede, não é isso, deputado Ioni? Temos avançado e ainda vamos avançar mais. A Polícia Civil é uma instituição imprescindível nessa frente de enfrentamento à violência contra as mulheres. A gente não pode abrir mão dessa instituição que é a responsável por acolher, por encaminhar e por de fato assegurar na ponta que essa mulher não vai continuar sofrendo violência. Então eu quero parabenizar a senhora por essa homenagem, é, dizer da nossa gratidão por, por tanto que a senhora fez. Não só só em relação à delegacia de mulheres, mas como a delegacia de idosos, dizer que a sua postura enquanto parlamentar no município, parlamentar no estado, fez e faz a diferença. É uma honra mencionar o seu nome, porque todos nós sabemos que estamos mencionando uma referência. É, e aproveitar para parabenizar a Polícia Civil pelo que tem feito, não é, doutora Letícia? É, é, de público, dizer que nós vamos seguir. Cobrando é, melhorias e avanços, mas nós vamos todas juntos, de mãos dadas, pensando que é necessário avançar nesse tema. Muitíssimo obrigada. Obrigada, doutora Patrícia. Antes de passar a palavra à nossa próxima convidada, eu gostaria de deixar aqui registrado né, um abraço carinhoso da nossa deputada, minha amiga, delegada Sheila, que não pôde comparecer né, por motivo de saúde, mas que deixou um abraço carinhoso para a senhora. Também, tá, doutora Elaine Matuzinhos. Quero passar aqui a palavra para a nossa Maria Ouvira, deputada estadual, deputada federal, amiga de longa data, e esta mulher também, gente, que é exemplo para todas nós. Oi, gente, boa tarde. Boa tarde. Ah, é, para mim, estar tá aqui na Assembleia é sempre uma emoção, né? porque, afinal. Eu cheguei aqui em 1986, 87, quando não tínhamos nem banheiro feminino para as deputadas, e, e foi uma fase, um período de, vocês imaginam, de muita dificuldade, mas também de muitas conquistas, né? de muita, com muita construção de uma história da participação da mulher na política de Minas e do Brasil. Então, sempre que eu venho aqui, passa pela memória todos esses momentos, esses convívios, e, essas, e essa história com H maiúsculo. Mas, primeiro, eu queria agradecer a Ione, o convite, Ione, Ione Teixeira, Ione Pinheiro, essa grande deputada estadual, de quem eu sou amigo de toda a família, né? e eu quero agradecer o convite e dizer que é, eu acompanho de perto o trabalho desse, dessa comissão, que é uma comissão também histórica, não é? que significou um avanço na construção democrática da participação da mulher na, no legislativo e na, na história de Minas. E conheci outras presidentes como a Marília, né, hoje prefeita de Contagem. A todas eu a, a todas eu aplaudo e, e agradeço em nome das mulheres o seu trabalho. Mas hoje vocês tiveram uma atitude, uma ideia extremamente feliz, extremamente justa, acho que mais justa é impossível, né, de homenagear essa mulher, essa delegada pioneira em Minas Gerais, que penetrou um mundo extremamente machista, que é o mundo da, da polícia, o mundo das forças armadas, né, trazendo um novo ideário, trazendo com a sua presença um sopro democrático de de mudança, de transformação. E essa pessoa que eu estou falando é a nossa homenageada de hoje, a delegada Helene matozinhos que, naturalmente, como mulher inquieta e inteligente, ela não se conformou em ser apenas delegada. Não que delegada não seja muito importante, mas ela percebeu que precisava avançar mais, que precisava representar mais, que precisava levar a sua voz, a sua bagagem de vida e de trabalho né? Ao, ao contexto social maior, mais amplo. E, assim, ela chegou à Câmara Municipal de Belo Horizonte, onde ocupou cargos uh, de liderança. Assim, ela chegou à Assembleia de Minas. Uh, e, hoje, uh, presidente da, da ADPOL. Uh. Então, a, a ADPOL, não né? É isso mesmo? <laughs> e... Então, Elaine, uh, nunca é tarde demais, né, para a gente falar, para a gente homenagear, para a gente celebrar a participação de alguém, e até porque isso é uma inspiração, isso é um exemplo e isso é uh, muda, né, a trajetória às vezes de outras mulheres. Eu mesmo, nos meus tempos de iniciando a política, quantas vereadoras vieram a mim e disseram assim: Olha, eu me inspirei na senhora para para entrar na política, para ser vereadora no meu município, às vezes lá no Vale do Jequitinhonha, lá no Norte de Minas. Então é muito bom a gente ter esse papel de abrir a porta, abrir novos espaços e dessa forma estimular a mulher a ocupá-los. Então acho que tanto Elaine quanto eu e muitas outras falo aqui da Sandra Starling que foi embora, né? Falo aqui da da Vera Cotinho que está seriamente doente, né? É, falo aqui da Júnia que mudou para o Rio, mas que que realmente também colaborou muito. Então nós as pioneiras, né? Às vezes eu brinco que eu sou Jurássica, mas eu gosto de ser Jurássica. Eu não tenho nenhum complexo de ser Jurássica, Nara Ferraz minha querida, não é? Eu acho que é, isso é tão bom. Às vezes eu deito lá no meu travesseiro e fico vendo aquele filme do passado, né? Das histórias, as histórias boas, algumas ruins, mas que a gente até depois que passa ri, né? às vezes de cenas de machismo, cenas de... Hoje eu recebi na minha casa uma, uma major do corpo de bombeiros que chama se ela vai ser a candidata a vereadora, ela chama major Adriana, ela dirige a, uma fundação do corpo de bombeiros. Né? Como é que chama a fundação? É... Sim esqueci o nome aqui agora, mas é um nome pequeno. Ah, então a Adriana me contava algumas histórias dela no corpo de bombeiros, entendeu? Quando começou. Então acho que muitas mulheres têm isso para contar. E isso é importante. Isso é, é conteúdo, é história. Então ao estar aqui hoje, Elaine, trazendo meu abraço pessoal, meu abraço de sua amiga, de sua admiradora, eu tinha um compromisso, eu mudei o compromisso para poder estar aqui. Porque a gente não pode faltar. Não pode faltar a, a essa homenagem a dizer para Minas e dizer para, aqui na Assembleia o quanto você foi e continua sendo importante, o quanto que você é exemplo, você é inspiração. E o quanto que nós esperamos que vocês, mulheres que estão aqui no plenário, mulheres que estão nos ouvindo aqui pela televisão, pela TV Assembleia, Sim. o quanto que nós esperamos de vocês, que vocês nos sigam. Que vocês sigam um exemplo dessas que às vezes pagaram um preço duro para poder estar nessa vida. Mas, ao mesmo tempo, nós temos certeza que de alguma forma nós colaboramos, como a Elaine colaborou tanto, né, para criar uma trilha, criar uma estrada para todas nós passarmos e juntas ao lado dos homens. Construirmos uma sociedade mais justa, mais democrática, um Brasil muito melhor para os nossos filhos e para os nossos netos. Muito obrigada. Obrigada, querida Maria Ouvira. Antes de passar a palavra para a nossa próxima convidada, eu gostaria de convidar, acho que, uma pessoa muito especial. Né, que eu tenho certeza que ela deve sentir um orgulho muito grande da mãe que ela tem, que é a Érica Matuzinhos, que venha compor conosco essa mesa. Filha, né? Filha da nossa homenageada, gente. Quero passar agora a palavra para Maria de Lourdes, presidente do Sindicato dos Delegados de Polícia do Estado de Minas Gerais. Boa tarde a todas e todos. Cumprimento a deputada estadual Ione Pinheiro. Peço licença para cumprimentar, em nome da. da uh, licença a doutora Ione Barbosa, delegada, para cumprimentar todas as demais delegadas de polícia que aqui se encontram, as mulheres que se encontram aqui, os jovens que talvez fiquem pensando: será que é tão fácil assim ser delegada? É. Né? Essa nova geração que não sabe absolutamente nada a respeito do que é resistir aos assédios, né? Resistir a tanta coisa que nós enfrentamos, principalmente a nossa querida doutora Elaine Matozinhos, nossa pioneira. Falar de doutora Elaine diante de tantos testemunhos aqui fica até difícil, né? Mas ainda me atrevo a qualificá-la como símbolo de resistência. Resistência a um mundo que à época era tão machista. Né? E de resiliência. Olha o antagonismo. Resistente, no verdadeiro sentido da palavra, uma rocha, né? a todos os tipos de assédio, como já disse agora, e, ao mesmo tempo, às dificuldades inerentes. A função que nós exercemos, exercemos né? que é de delegado de polícia, num momento em que a própria é, deputada Maria Ouvira, tão querida, é, que conviveu com um delegado também de polícia, sabe das agruras da função de delegado? É, como ela mesma disse, num tempo em que não se falava sequer, não se pensava, melhor dizendo, sequer, que a mulher precisava de um banheiro. Olha a simplicidade de fazer um banheiro feminino, ou de separar um, um vaso sanitário para uso da mulher. Isso não existia nas unidades policiais, nas repartições públicas. E a doutora Elaine vai inaugurando a segunda delegacia, a primeira foi em São Paulo, com a doutora Rosa. Eu tive o prazer de conhecê-la também. E a terceira do estado, aliás, de, falando em estados, foi com a Marta Rocha no Rio de Janeiro. Essas três mulheres, cada uma no seu tempo e no seu espaço político, foram de taiadeira. Sabe o que é taiadeira? Sabem o que é taiadeira? Ou então britadeira, aquela que vai quebrando, quebrando o piso, quebrando as resistências para construir. O seu espaço e construir pontes, pontes de relacionamentos, pontes políticas, pontes da função, da profissão, pra, abrindo caminho para que nós chegássemos posteriormente a elas. Eu me lembro de ter recebido a doutora Elaine matozinhos em Ituiutaba, eu já estava lá há alguns anos uns três, quatro anos, salvo engano. E a doutora Elaine foi lá fazer, é, dar o seu recado do que pretendia, quais, quais eram os objetivos e o que ela pretendia na primeira campanha para a deputada estadual. Eu tive o prazer de recebê-la. Eu era delegada de mulheres. a época nós éramos delegadas de mulheres costumes que é antes da Constituição de 88. Eu inaugurei a Delegacia de Mulheres de Postos de Caldas em 87. Então, era o Código Penal antigo, de 1945, em que se falava que o estupro estava dentro do capítulo de crimes contra os costumes. Não é isso? E, e, e também tínhamos o cuidado com os idosos ou seja, o problema da família caía no nosso colo e a gente dava conta de tudo. Com, com, com muita coragem, né, doutora, muita coragem. Então, eu, eu defino a doutora Elaine nesse antagonismo de coragem e doçura, construtora de pontes, destruidora de muralhas, aquelas que separam, as pontes que unem, que constrói e as muralhas que separam. De resistência a todas as as dificuldades e resiliência, no sentido de que superou todas as dificuldades, inclusive de ficar, se me permite entrar na sua intimidade, ficar viúva aos 23 anos e convencer o secretário de Segurança Pública, que a época era, era tido como o homem mais forte da polícia, que é o doutor Zé Rezende de Andrade, e ela conseguiu conquistá-lo. E fundar a primeira delegacia de mulheres. Doutora Elaine Matozinhos, as nossas referências. Doutora Elaine Matozinhos, as nossas. Aí ah, eu fico emocionada, as nossas homenagens. Obrigada, obrigada. Obrigada. Mas é motivo de ficar emocionada mesmo. Quero passar aqui a palavra ao senhor Edson Serafim Camargos, primeiro vice-presidente da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais. Boa tarde a todos. É, é um prazer estar aqui, principalmente com a doutora Elaine. É, não, eu não tenho palavras, porque todos aqui já falaram o que ela representa para nós, o que, ela, o que ela representou na instituição. Falar em Delegacia de Mulheres é lembrar de doutora Elaine Matozinhos. Iniciou a sua carreira com firmeza, com precisão. Eu era detetive e nós já ouvimos falar em Elaine Matozinhos com a delegada de polícia de mulheres aqui em Belo Horizonte. Foi uma referência para nós, como policiais civis, como detetives à época. E ela desbravou, conseguiu trilhar caminhos, lutou muito, ouvimos falar muito a doutora Elaine, é, e depois. Trilhou outros caminhos na vereança. E, logo depois, como deputada estadual, ela trabalhou muito em prol da instituição. A doutora Elaine é um nome, uma referência para nós. Então, nós devemos manter e agradecer por tudo que ela tem feito. E agora, como presidente da associação, a primeira delegada de polícia da Associação dos Delegados de Polícia de Minas Gerais. Eu tenho o prazer de estar ao lado dela e estou aprendendo muito, porque a doutora Elaine é brilhante no que ela faz. Ela brilhou na trajetória dela como delegada de polícia e agora está trilhando um outro caminho está fechando com chave de ouro né, lá na associação e eu só quero agradecer e a oportunidade de estar ao lado dela, porque é um aprendizado muito grande. Né? Então, parabéns, doutora Elaine. A senhora merece e que Deus continue te abençoando. Obrigada. Antes de passar a palavra para a próxima né, convidada, eu gostaria de perguntar: se alguém presente quisesse fazer uso da palavra, é só procurar a nossa equipe aqui, que está à disposição. Tá? Mas agora, eu quero passar a palavra uma pessoa também muito especial na vida da doutora Elaine, sua filha, promotora de justiça, Érica Matuzinhos. Boa tarde a todos. É, eu gostaria de agradecer especialmente a Deputada Ione pela iniciativa, porque é muito importante esse reconhecimento. Eu acho que todo mundo que tem uma trajetória e quando essa trajetória ela é reconhecida, a gente sente uma gratidão muito grande. Então gostaria de te agradecer. E todo mundo aqui hoje falou da Elaine Matuzinhos enquanto profissional e eu gostaria de falar um pouco enquanto mãe, enquanto esposa, enquanto avó, porque a minha mãe sempre foi um exemplo para todos nós. E eu falo com os meus filhos o tempo todo: se nós conseguirmos ser um décimo do que minha mãe foi, a gente já vai ter uma trajetória que valeu a pena aqui na Terra. Então, eu queria agradecer muito, agradecer por tudo que você fez por nós, pelo exemplo que você é para nós, enquanto mulher, enquanto ser humano. Uma pessoa que não mede esforços para ajudar. É, na minha casa sempre foi assim: é, a família inteira, quando adoece ou quando precisa de alguma coisa, o esteio é minha mãe. Então, não foi nenhuma nem duas vezes que eu tive que sair do meu quarto para acolher alguém do interior da minha família que está precisando e que minha mãe acolheu. E isso, para mim, ficou como um marco muito grande. E hoje, coincidentemente, eu estou na promotoria de defesa da pessoa com deficiência e da pessoa idosa, que foi uma das delegacias que minha mãe ajudou a fundar. Então, gostaria de agradecer muito por tudo, mãe, publicamente, pelo exemplo e por tudo que você representa para a nossa família lindo, gente! Que lindo, né? Que momento único. Ó, favor se dirigir, pode ali o microfone. Se identificar, por favor. Que nossas homenagens continuam. Dânia, promotora de Barbacena. Dânia Falcão, promotora de Barbacena. Como disse bem a Érica, né? A filhinha maravilhosa da doutora Elaine. É, todo mundo falou aqui da trajetória né? da Rocha da mulher que desbravou realmente né? eu quero falar um pouco da pessoa Elaine Matuzinhos porque nós somos amigas de infância estudamos primeiro grau na época né? eu não sei nem o nome hoje mais né primeiro grau segundo grau faculdade fizemos tudo juntas e passamos no vestibular nos primeiros lugares nós duas e estudamos para outros concursos né? Eu fiz também na época para delegada, passei mas o meu interesse era o de promotoria. e é, é, depois ela se casou né? e eu fui madrinha do primeiro casamento dela e sou madrinha do segundo casamento também né Então ela é madrinha do meu filho e eu sou madrinha do filho dela. E aquela confusão, né? Nós somos amigas, irmãs, nem sei falar o quê. Eu só sei dizer que Elaine Matuzinhos, quando menina, nós meninas, nós sempre fomos muito diferentes. Porque Elaine é muito recatada, muito tranquila. É, pai e mãe dela eram bem rigorosos para negócio de sair, de namoro. E eu sempre fui muito espaventada, saliente, a tal. Que ela até outro dia ela estava rindo e a Érica a me lembrou que eu saí na escola de samba, né? Eu já era promotora. Eu só perguntei se eu podia sair na escola de samba. Aí eles falaram que podia. Eu não falei com que roupa, né, gente? Então, assim, um biquinho ousadíssimo. Para a época, muito indecente. Né? Hoje, hoje até está normal. Né? Hoje é normal. Mas a gente, é, a gente se dava bem nisso, nessas atitudes de mulheres que nós somos para desbravar o nosso caminho, sem olhar muito, sem ouvir muito críticas. Né? Porque essa época aí é muito difícil, a época de 80. Né? Uma época dificílima. Mas era uma época também que eu fico comparando com a de hoje, tudo hoje é assédio, né? Tudo é assédio. Então, hoje, as moças não têm o, a época gostosa que a gente tinha. A gente ia passear no jardim, os rapazes ficavam nas beiradinhas, nós passeando no meio e a gente passava e eles falavam, né? Linda, maravilhosa e tal, né? Falava umas palavrinhas bonitinhas, mas não era marmota igual hoje também, não, né? Porque hoje é marmota. Hoje é marmota. Então, é, Elaine Matuzinhos foi muito estudiosa, nós éramos muito estudiosas. Eu estou falando por nós duas, porque realmente a gente era muito unida mesmo. Quando eu fui estudar, é, nós fomos estudar para o vestibular. Eu, como não tinha livro, não tinha nada, né? pobre de maré, desci. A Elaine tinha uma condição melhor de vida, não era uma boa condição, mas era bem melhor do que a minha. Falei, Elaine, posso estudar na sua casa, porque eu não tenho livro? Ela falou, lógico, sem dúvida. Então a gente virava à noite, né? Tomava café com Coca-Cola, né, Elaine, na época. Diz que era bom, né? Para espantar o sono, sei lá. Só sei que a gente estudava muito. O namorado de Elaine da época, que era, foi o atual marido dela, chegava e eu mandava ele embora, como se a casa fosse minha. Eu falava, não, não tem namoro que não. Mas o meu também chegava e mandava embora, tá, gente? Então, a gente... Nós estudamos muito, é, é, eu, ela recatada, nesse jeitinho dela, todo meigo. ela sempre foi assim. E Elaine tem um coração, gente, que vocês não têm noção que o coração dela é maior do que ela, mas assim, 300 vezes. Elaine é um ser humano que ela olha para os outros, ela gosta da pessoa de cara, ela quer ajudar, ela quer fazer alguma coisa, ela é um ser humano bom. E brava. Eu sou mais boazinho do que ela, mais brava, bichinha. Não tem tamanho, mas eu vou te contar, hein? Ali é um veneno poderoso isso. Que eu falo que é um, o espaço é pequeno, né? Do veneno ali condensado ali. Então, é, eu acompanhei essa trajetória toda, entrada na, na, na faculdade, é, estudamos juntas, né? É, até hoje nós temos essa convivência maravilhosa familiar. Vou na casa dela sempre, ela vai na minha casa. Eu amo os filhos dela, né? A Érica eu vi crescer, né? Nascer e crescer e ser essa mulherona, esse mulherzão de hoje maravilhosa. E eu era confidente de Érica, que a Érica tinha medo de mamãe. Então ela falava para a tia, né? A tia Tânia. Então a tia Tânia sempre tinha os ouvidinhos lá e os conselhos bons, viu, gente? Conselho bom para dar para a dona Érica. Então, sou muito feliz de ter convivido com, mãe da, com a mãe de Elaine, pai de Elaine, tios de Elaine. Eu sou muito, muito, muito feliz, porque é uma amizade realmente é, não sei dizer extrapola até, é, eu acho, o parentesco. Talvez, porque às vezes a gente tem parentes que a gente não conhece, tem outros que são nem tão próximos, né? E a Elaine está aqui, ó. No meu coração, você merece tudo isso e mais um pouco. Gente, que lindo! Eu te amo. Ô, Tânia, você vai ter que voltar aqui para nos contar mais casos. Estou adorando esses casos aqui, ó. Quero passar aqui a palavra né, para o nosso deputado, né, esse companheiro também, que é o delegado Cristiano Xavier. Falou isso Boa tarde, pessoal. Grandes policiais civis. Né, parabenizar essa pessoa ilustre, essa amiga querida, essa pessoa que tanto fez né, por toda Minas Gerais, pela Polícia Civil. Né, que trouxe essa grande novidade que hoje é insubstituível, que são as delegacias de mulheres, né, doutora? E por onde que a gente anda é só história. Inclusive, sexta-feira nós vamos é, reinaugurar né, uma reforma ampla lá da delegacia de mulheres lá de, de Santa Luzia, que a prefeitura fez lá. Nós lembramos de você no dia também, tá? <laughs> Parabenizada doutor né, a doutora Ione, nossa deputada queridíssima aqui, pela indicação, da doutora Maria de Lourdes Camille, doutora Ione, esteve lá no nosso gabinete, Maria Ovira. Né, todos vocês, é um prazer enorme, desculpa só o atraso, estava recebendo inclusive policiais também lá em cima lá. Estava <laughs> lá recebendo os nossos colegas né, com os nossos problemas aí pontuais nas delegacias de polícia, né, transferências, enfim. Nós somos porta-voz lá, não né, Reginaldo? De receber e acolher os colegas, né? ter uma, uma porta para bater, é importante, né? E às vezes até, até só de ouvi-los, né, a gente não consegue resolver muitas vezes as coisas, mas o colega já fica satisfeito, né? Então a gente gosta de estar sempre perto deles. E é um prazer enorme estar aqui com você, viu, doutor Elaine? Prazer enorme, ó, quero muito o seu bem, gosto muito de você. E... Vamos junto aí, ter você aí à frente agora do sindicato, né, por muitos e muitos anos associação. <laughs> Amém, um abraço. Obrigado. Obrigada, delegado. Bom, antes de passar a palavra né, para a nossa homenageada, gostaria de convidar a doutora Patrícia para fazer a entrega de um diploma de votos de con congratulações em nome da Comissão dos Direitos da. Oi? Da, da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Então, Doutora Patrícia. É, vou ler para vocês o voto de congratulações. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, atendendo a requerimento da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, a pedido da deputada Ana Paula Siqueira, congratula-se com Elaine Matuzinhos, fundadora das Delegacias das Mulheres e dos Idosos de Minas Gerais, por ser a primeira mulher a presidir a DEPOL Minas Gerais. Palácio da Inconfidência, em Belo Horizonte, 17 de abril de 2024. Deputado Tadeu Martins. Leite, presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro secretário. É Tem que ter calma, né, Tânia? Oh. Calma, paciência. Bom, gostaria de registrar né, a presença da Major Adriana. Cadê ela? Presidente da Fundação Salvar, isso, do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Quer... Gostaria de perguntar: quer fazer uso da palavra? Então, lá. A pessoa da homenageada, eu cumprimento a todos. Major Adriana, eu atualmente sou presidente da Fundação Salvar e queria dizer que, como integrante da primeira turma de mulher, fiquei 12 anos na Corregedoria, cuidando também da questão da mulher nas instituições militares. Queria agradecer por ser pioneira e criar políticas públicas de proteção da mulher. Muito obrigada e obrigada pela oportunidade de falar um pouco da minha instituição, Corpo de Bombeiros. E este ano as mulheres estão fazendo 30 anos do ingresso da mulher no Corpo de Bombeiros. Então, meu muito obrigada, viu? Parabéns. Obrigada, Major. Gostaria de registrar a presença da senhora Nara Ferraz, né? Advogada, viúva do deputado José Ferraz, ex-presidente desta casa. E gostaria também de convidá-la, se ela quer fazer o uso da palavra. Bom. Vamos. Essa nossa homenageada, gente, ela merece, merece muitas homenagens. Sim, senhora. Creio que nessa altura tudo já foi dito a respeito da nossa homenageada. E realmente é uma, uma figura muito importante no cenário pelo Horizontino e Mineiro, de modo geral. Porque Elaine, ela pavimentou caminhos para que nós pudéssemos ter voz e vez, muitas das vezes é, obstruídas realmente pelo machismo e pelo até revanchismo contra as mulheres. Então eu quero deixar aqui o meu, o meu agradecimento, dizer, inclusive, que ela é a nossa vice-diretora financeira do IPLENG, né, com o Instituto de Previdência dos, dos Deputados, e ela, e ela sempre foi ativa, atuante em tudo que fez. E outra coisa, mulher, mãe festejada, proclamada, eu só tenho a dizer parabéns. Obrigada, obrigada, querida Nara. Quero pa passar a palavra agora ao senhor Renato, né, de Alcino, delegado do Sindipol Minas. Maria. Boa tarde, presidente, e deputado Ione, doutor Ilaine Matosinhos, aos que estão presentes aqui. É, não vou repisar os elogios que foram feitos à senhora, os destaques. Conheci a senhora ainda por nome na Academia de Polícia, ainda escrivão, em 1996, renomeada a pessoa que era nossa referência na Academia de Polícia, lá em 96, Mas hoje, nessa sala, é muito representativo para nós, delegados e delegadas de polícia, principalmente, me permita esse recorte, ter duas pessoas aqui que são é, pessoas que abdicaram de uma parcela importante das suas vidas para para o serviço público, para a Polícia Civil e para a sociedade, que é a doutora Elaine Matosinhos e a doutora Camille. E hoje nós, deputado Ione, deputadas Ione, é hoje. E, hoje, e hoje nós, delegados e delegadas de polícia no Estado de Minas Gerais, temos a honra de ter à frente das nossas instituições e da nossa chefia, inclusive, três mulheres. E aqui duas delas, a doutora Camille, no Sindicato dos Delegados, e a doutora Elaine Matosinhos, na Associação dos Delegados. Eu tenho a honra, deputada, de ser diretor... Tanto da doutora, no Sindicato dos Delegados, pela doutora Camille, e a honra também de estar na Associação dos Delegados, pela doutora Ioana Matozinhos. Mas quero fazer uma confidência, deputada, me permita. É, há uns 10 anos, eu estava trabalhando na chefia da polícia, na época, na assessoria de relações, na verdade, na assessoria de planejamento institucional, na chefia da polícia. Participavam daqueles eventos da Fundação João Pinheiro, é, é, delegado Cristiano. E eu fui chamado, né, nos foi perguntado lá a nossa experiência, tal, as nossas referências. Né? E a pergunta foi o seguinte. Na sua, na sua vivência, na sua história, quais foram os melhores delegados com quem você trabalhou? Aí eu disse, foram delegadas. Aí deu aquele silêncio. Aí, sem ciúme, doutor Edson. Aí deu aquele silêncio. Doutor Edson é ciumento. Mas eu disse, eram e continuam sendo, deputada, delegadas de polícia. E eu tenho a honra de falar isso e as, as pessoas, as profissionais que mais me inspiraram na minha trajetória na Polícia Civil de Minas Gerais são delegadas de polícia. eu tenho a honra de fazer, falar isso, tá? Muito obrigado. Parabéns, doutora Elane. Merecidíssima homenagem. Renato, eu quero te agradecer. Quero te agradecer por esse depoimento aqui hoje. Vou te convidar para vir fazer parte um dia aqui na exposição na Procuradoria da Mulher. Nós precisamos mais desses testemunhos, gente, né? Positivos. Bom, eu queria aqui registrar a presença da senhora Helena Della Mônica, diretora institucional da Associação Brasileira de Carreiras Jurídicas. Obrigada pela presença também. Está aqui também né, homenageando a nossa convidada. Bom, agora eu quero passar aqui para a nossa delegada, deputada federal Ione Minha characa, que também quer fazer uma homenagem à nossa homenageada. Eu queria fazer uma homenagem. Na verdade, eu fiz para a doutora Matozinhos e, e também para a doutora Camille, mas aí eu fiquei pensando: eu sou titular da Comissão da Mulher e sou titular da Segurança Pública. E elas são referência nos dois, Segurança Pública e da Mulher. Então, eu não sabia aonde que eu requereria, porque as duas fazem jus a serem homenageadas nas duas comissões, são referências nas duas, mas eu escolhi a Segurança Pública. E aqui é uma moção de aplauso, e eu gostaria de colocar aqui o que diz. Câmara dos Deputados, Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado, moção de aplausos e louvor. A Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado da Câmara dos Deputados, em atendimento ao requerimento número 174/2024 anexo, de autoria da deputada federal delegada Ione Avante confere à senhora Elane Matozinhos Ribeiro Gonçalves, delegada de Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, esta moção de aplauso e louvor, em reconhecimento à sua exemplar trajetória profissional e como presidente da Associação dos Delegados de Polícia Civil de Minas Gerais, a Depol MG, em favor da segurança Pública brasileira e em favor da mulher brasileira, da mulher mineira. Obrigada, delegada, delegada Ione, deputada federal. a Ela não quer? Ó, a Maria Ovira está perguntando ali: você, vai... você não quer fazer o uso da palavra? Para nós vai ser uma honra. Então, por favor, dirigir seu microfone, identificar. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a deputada Ione Pinheiro, na pessoa dela, cumprimento toda a mesa e cumprimentando também a todos os presentes. Eu quero dizer da honra, deputada Ione Pinheiro, de estar aqui hoje. Celebrando este momento tão ímpar né, com a nossa querida Elaine Matuzinhos. Então, em nome da Associação Brasileira de Mulheres de Carreira Jurídica, da qual faz faço parte como diretora institucional do Brasil, trago os nossos melhores cumprimentos e dizer que a senhora transcende não só a questão parlamentar, a questão toda de trajetória institucional, de profissional, mas pela grande figura humana que é. E como foi aqui muito bem dito por todas as senhoras, tudo. Nós corroboramos e dizemos o seguinte: hoje é importante isso, essa transcendência, de acolhimento ao outro, de respeito, de construção humana. E a senhora sempre teve esse lado humano, mas ao mesmo tempo caminhou com uma firmeza muito grande de ser, postura ética, transcendência de ser e, principalmente, essa construção protagonista. Então, em nome da Associação Brasileira das Mulheres de Carreira Jurídica, deixo aqui os nossos melhores cumprimentos e dizer da honra de tê-la como um exemplo. Isso é que nos orienta e, realmente, a senhora é farol para todas nós. Muito obrigada. Obrigada. Bom, agora está chegando a hora da nossa homenageada, né? passar a palavra para a nossa homenageada. Mas, antes, eu gostaria, em nome de todas nós, mulheres, entregar uma... É uma lembrança da doutora Elayne Matuzinho. Muito obrigada por tudo. Que Deus continue te abençoando. Obrigada. Pode abrir. É uma, le... uma singela lembrança. Eu gosto. Passo agora a palavra para a nossa homenageada, doutora Elaine Matuzinhos, a quem eu peço uma salva de palmas. Minha cara amiga, deputada Ioane Pinheiro, digníssima preso presidente da procuradoria da mulher da Assembleia Legislativa, autora da proposição que proporcionou essa homenagem. Obrigada, Ione, você realmente é um exemplo para nós. Você e a sua família são pessoas que eu prezo muito assim do meu coração, né? Quero que Transmita o um abraço a toda a família, mas também de uma forma especial, meu querido amigo Diniz Pinheiro, que eu tive a honra de estar aqui né, na Assembleia, sempre ouvindo as suas orientações, grande orador. E você, querida, é, é uma mulher que traz com você toda essa generosidade, toda essa competência. Toda essa vontade de fazer política mas de fazer política para o bem, não é? Para o nosso estado, não apenas para uma região. A nossa colega a deputada Sheila está com problema de saúde e aqui nós tivemos o nosso é, colega que a representou, mas fica aí também o nosso abraço que ela é a, a adjunta né, da procuradoria da mulher. Deputada federal, delegado Ione Barbosa, procuradora adjunta da Mulher da Câmara Federal, membro titular da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, Comissão de Desenvolvimento Urbano, Comissão da Segurança Pública, por onde é, eu tive a honra né, de ver aprovada a sua proposição, me entregando essa homenagem assim maravilhosa. Muito obrigada à nossa deputada Ione. Ela foi também delegada da mulher e ela fez um trabalho lindíssimo. Saiu eleita deputada federal de juiz de fora. Fizemos até, dentro da nossa instituição, um, uma verdadeira, um verdadeiro movimento para dizer da sua importância lá. Mas você nem precisava desse nosso trabalho, porque saiu eleita de juiz de fora e hoje é. Candidata à prefeitora de juiz de fora, e nós desejamos aqui, viu, Ione, todas nós, todos nós que aqui estamos, toda a nossa instituição Polícia Civil, desejamos todo o sucesso a você. Que Deus abençoe a sua família linda. Ela tem um filho tão inteligente que eu tenho vontade de falar com ela para me dar ele para mim, sabe? Beleza, de menino. A coisa mais linda, Maria Alvício, você precisa ver. Que coisa encantadora. Vai ser eleito vereador, se Deus quiser, lá em Juiz de Flória. A nossa querida chefe de Polícia Civil, que esteve aqui, mas teve que se ausentar, que eu agradeço muito né, o esforço dela por estar aqui. Hoje que ela estava em uma reunião com os nossos chefes de departamentos, e ela veio aqui juntamente com a doutora Rita Januzzi, que é uma querida amiga, nossa secretária, a nossa chefe adjunta da Polícia Civil. Eu quero aqui, viu, Maria Elvira? Você, que é a nossa locomotiva, eu sempre falo que Maria Elvira é a nossa locomotiva. Hoje nós temos, veja bem, uma mulher chefe da Polícia Civil. Nós temos uma adjunta da Polícia Civil. Nós temos uma corregedora mulher, doutor. Nós temos uma diretora da academia, mulher. Nós temos uma inspetora de escrivães no Conselho Superior de Polícia, mulher. Temos a doutora Camila, uma mulher, à frente do Sindicato dos Delegados. E eu, depois de 65 anos da nossa Associação dos Delegados, tive a honra né, e a confiança dos meus colegas de ser eleita presidente da nossa Associação dos Delegados. E aí. Doutora Helena Mônica Nara Ferraz, companheiras de longa data, nós estamos mostrando a que viemos. Né? É isto que para nós é importante. Nós chegamos e dissemos, não, nós temos competência e vamos trabalhar, lembrando que, quando eu entrei, a doutora Patrícia de vez em quando brinca, que eu falo que a gente arrombou portas, hoje nós já temos 30% do quadro de delegados de polícia composto por mulheres. O que eu gostaria de dizer é que isso era impensável quando eu entrei. Tão impensável que nós só conseguimos uma mulher no Conselho Superior de Polícia, que foi a doutora Ivete Brauna, quando eu fui eleita deputada. E eu procurei o secretário Henrique Grives e o secretário Mauro Lopes e disse: eu faço questão de uma mulher no Conselho Superior de Polícia. E aí foi para lá a doutora Ivete Brauna. Não foi fácil. Aliás, nada para a gente é muito fácil. né Mas, querida doutora Patrícia... Como que eu falo o seu nome? Não falar sua Patrícia, não. O nome dela é... Nossa querida doutora Patrícia Abicuc, promotora de justiça, coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de combate à violência doméstica familiar contra a mulher, representando o Procurador-Geral do Ministério Público, doutor Jarbas Soares Júnior, meu dileto amigo, e eleito por aclamação presidente do Conselho Nacional dos Procuradores-Gerais dos Ministérios Públicos do Estado e da União. Eu gostaria, doutora Patrícia, que a senhora transmitisse ao doutor Jarbas a nossa certeza, não é só a minha, eu tenho certeza que é a certeza de todos que aqui estão e dos mineiros, que ele não é só um orgulho do Ministério Público, ele é um orgulho de Minas e um orgulho do Brasil. Então, ao doutor Jabas, os nossos agradecimentos. Eu vou estar com ele hoje. Ele realmente é um amigo muito querido. Oi. Brasília. Segundo, a doutora, Tânia, doutora, Tânia, segundo a doutora Tânia, ele é um dos mais competentes e um dos mais bonitos. Né? <laughs> Nosso querido doutor Jarba. Doutora Raquel, doutora Raquel, defensora pública geral. Doutora Tânia, ela estava aqui. Não. A doutora Carolina, que se faz aqui representar pela doutora Renata, que é a chefe do departamento de proteção à família. Da Polícia Civil. Lembrando, porque hoje aqui realmente está uma tarde muito especial, eu estou extremamente comovida. Nem sei, querida Ione, se vou ter coragem de falar as coisas que vêm ao coração, sabe? Porque é muita emoção. Mas eu quero dizer que é nosso representante Ali, da doutora, doutora... Renata. doutora Renata, eu gostaria que você transmitisse a doutora Carolina. Que nós levamos 23 anos para conseguir criar o um Departamento de Proteção à Família. Quando implantei a nossa delegacia de mulheres, ao 19 de novembro de 1985, eu vi um segmento que precisava de um atendimento muito especial, que era o idoso. E este segmento, eu tinha sete delegados adjuntos. Eu tenho aqui o querido amigo Figeninho. Cadê Figeninho? Figeninho, meu chefe de cartório, salva de palma para ele. Eu chefe de cartório a vida toda. A dele, a dele. A dele. Ó, e eu quero, viu, Figeninho, para você e Edmar, que foi nossa escrivão, uma salva de palma também para ele. Eu quero dividir esta homenagem com você, Edmar, com Figeninho e com todos que passaram pela nossa delegacia de mulheres. Não fosse aquela grandiosa equipe, abnegada equipe, nós não teríamos sido considerados modelo em nível nacional e internacional. Então, foram 23 anos, doutora Renata. Criamos a delegacia 19 de novembro de 1985. Eu passei a atender pessoalmente, porque as nossos delegados eram delegadas de mulheres, toda terça-feira, os nossos idosos. Porque eu tinha um bom. Eu tinha uma participação grande nos nossos movimentos de idosos, de mulheres e de deficientes. E comecei a reivindicar do secretário a criação da Delegacia do Idoso. Foram dez anos de luta. E esta delegacia só foi criada quando eu fui eleita vereadora, no dia 7 de março de 1997. Quando a gente estava comemorando o Dia Internacional da Mulher, que eu já levava, entrava a secretária eu já levava meu projeto da, do departamento e da divisão. E aí, o secretário Santos Moreira, dentro da Câmara Municipal, ele assinou a resolução criando a Delegacia de Proteção ao Idoso e Deficiente e criou é, a divisão. Então, isso para nós foi muito, muito importante. Eu tinha mandato, uma coisa é certa, queridas mulheres aqui presentes, e as nossas deputadas, as nossas queridas iones, sabem disso. Tendo mandato é menos difícil. Tudo para nós é muito difícil, gente. Nós temos que molhar a camisa dez vezes mais. Mas tendo mandato é menos difícil. Então, nosso querido secretário doutor Santos Moreira assinou lá a resolução. É, Criando, então, a divisão que hoje é muito bem é, chefiada pela doutora Danúbia. A doutora Andresa, está aí? Não, a doutora Andresa. Doutora Helena de La Mônica amiga querida. A doutora Helena hoje está numa entidade que eu ajudei a fundar. Eu, Miriam Souza Lima, Silvia Wádio, Marisa Campos. Né, foi uma. Um momento, eu estou falando de 1900 e final da década de 70, começo da década de 80. Foi a Associação Brasileira de Mulheres de Carreira Jurídica. Fizemos coisas maravilhosas, inclusive para as mulheres presas. Nós conseguimos tirar as mulheres presas da delegacia de furtos e roubos e levar para a penitenciária, porque ela faltava apenas a instalação da luz. E nós é, conseguimos. Eu, Miriam e toda a diretoria da BMCJ conseguimos fazer essa caridade, porque do, da forma que estava, era realmente um horror. Era mulher tuberculosa, dormindo lá de mulher grávida, uma coisa de horror. Então, a BMCJ, nós devemos muito. E fico muito feliz quando a nossa querida doutora Helena Della Monica, já nós já vamos nos reunir semana que vem para comemorar os 40 anos... Da nossa BMCJ, né? Gente, uma salva de palmas para a BMCJ. <laughs> doutora Maria de Lourdes Camille, essa mulher é uma guerreira. Eu, eu, eu fico às vezes pensando, não é, doutor Edson? Nós falamos onde que a doutora Camille arranja tanta força que ela está no norte de Minas, ela está no sul de Minas, ela está na luta que e ela é uma presidente, como disse o doutor Renato Alcino, digna dos nossos louvores. Doutora Camille você, para nós, é um exemplo, viu? Parabéns pela sua H, pelo seu trabalho. primeira mulher delegada de regional no Estado de Minas Gerais. Quando ela foi delegada. A primeira mulher diretora da Cadepol. E a primeira chefe adjunta. Então, tudo isso. Você fez aquilo que a gente sempre lutou que fizéssemos, né? ocupar espaço. Parabéns, viu, doutora Camila? Eu quero aqui dizer dos nossos amigos da diretoria da Associação dos Delegados: doutor Edson Pereira, doutora Dolores, doutora Sandra, deixa eu ver mais, doutor Marco Antônio, que é nosso assessor. São pessoas que, da nossa associação, doutora Dinardo, que é a nossa querida assessora especial da presidência, a nossa... Doutora, doutora Calhau. Calhau. Doutora Calhau, gente, eu vou confidenciar uma coisa para vocês aqui. Posso, Calhau? Doutora Maria Alice, nossa... Posso falar, Calhau? Depende. Aqui. Deixou, aqui os nossos colegas delegados... Com... É, se não pode é. Os nossos colegas delegados conhecem a nossa diretora da academia, doutora Yukari. Ela é do meu tamanho da Camille. Então, é um metro e meio que nós medimos. E aí a gente faz a foto, e, e a, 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 vem pessoas para tirar a foto, e nós falamos, aqui ninguém entra com mais de um metro e meio. Então, Calhau, nós estamos aqui pequenininhas, né, com um metro e meio, a gente vai envelhecendo, vai diminuindo. Que é o meu caso, mas estamos aí. Eu quero, viu, doutor Edson? Cadê o Edson Serafim? Está aqui atrás. Eu quero saudar toda a nossa diretoria, todas as nossas colaboradoras, doutor Edmar, que está aqui, é a nossa assessora da presidência, a Vera, Val, dona Eulália, doutora Larissa, que está aqui na Câmara, que Marisa? Cadê Marisa? A Marisa. Então, dizer que vocês todos são muito importantes. A Associação não daria se não fosse né, com colaboradores tão importantes e tão queridos. O, o querido doutor Cristiano Xavier, dizer que nós gostamos muito de você. Você é muito querido de todos nós, delegados de polícia. Falamos muito de você hoje no meu salão, porque o, o meu cabeleireiro te conhece muito é de Santa Luzia e já, já faço sempre a sua propaganda para dizer meu amigo que você é. Não, aqui a é gente é assim. Nós estamos trabalhando muito pelos nossos companheiros da polícia civil, até porque com todo o respeito que temos. E que já tivemos por pessoas da nossa segurança pública que estiveram na Câmara Federal. Mas o trabalho da nossa deputada Ione, viu, Ione? Seu trabalho lá é brilhante nos representando. Ione, querida, estou dizendo que o seu trabalho na Câmara Federal é brilhante. O suporte que você dá à nossa Associação dos Delegados do Brasil é uma coisa impressionante. Haja vista a nossa lei orgânica, que nós devemos muito ao trabalho da nossa querida deputada Ione. Aqui a é minha família: meu marido, minha cara é metade, a metade é da laranja né? que está aqui. Então, obrigada por tudo. Se a gente não tem apoio da família, a coisa é muito complicada, né? Minha filha, essa belezura, minha princesinha, que é a nossa promotora da promotoria da pessoa idosa com deficiência e que é um orgulho para mim. Viu meu bem? Quando você fala, eu sei que você fala com coração, mas pode ter certeza que eu tenho muito. Eu não vou falar orgulho, não que orgulho é pecado. Muita satisfação e muita alegria e agradeço a Deus todo dia por tê-la como filha. E por você ser uma pessoa caridosa, bondosa. Uma pessoa, viu, doutora Patrícia, que honra a instituição que ela pertence. Pode ter certeza disso. Né? Agora eu queria dizer é, de companheiras que estiveram conosco na caminhada. Aqui nós temos a nossa querida Maria Elvira. Que eu sempre disse, por onde andei, que é a nossa locomotiva. Maria Elvira, eu tenho as fotos da inauguração da nossa sede própria, não da inauguração da delegacia, da nossa sede própria, na rua Brito Melo E você, Maria Elvira, estava lá, linda, maravilhosa, como sempre, numa defesa ardorosa da, da, do direito das mulheres. Do idoso, da criança e do adolescente, felizmente dos segmentos mais vulneráveis. Então nós devemos muito, muito a você. Narinha Ferraz, que foi grande companheira na luta para a criação da delegacia de mulheres, Nara, você não pode imaginar o que, é que representou aquele seu trabalho. O que é que representou João Moraes, que eu tive a alegria de ver o vídeo dela aqui. Quem é que representou? Luzia Ferreira, é que aqui não está. Conceição Rubinger. Sandra Starling. Maria Ilma Ricardo, presidente da nossa Associação das Empregadas Domésticas. Que eu não sei por onde onda. Quantos anos né, que, eu, que eu não vejo a nossa querida Maria Ilma. Foi esse movimento todo, porque naquela época. Tinha virado moda matar a mulher e absolver o assassino de mulher sob a alegação da legítima defesa da honra. E é que a gente, todos nós sabemos que esse instituto jurídico não existe. né? Honra é pessoal, intransferível, subjetiva, mas até por suspeita matava-se mulher. Foi naquele momento que nós tivemos aí, né? uma grande mobilização do universo feminino e também da nossa sociedade. Porque quando a gente fala de mulher, mulher a gente quer dizer que são muitos os homens que estão conosco nessa caminhada. São muitos os homens que querem e desejam uma sociedade justa, fraterna, igualitária e feliz, né? E eu quero aqui também agradecer muito a nossa chefe de polícia pelo vídeo. Quero agradecer muito, mais uma vez, serei eternamente grata, querida, à nossa querida amiga deputada Ione Pinheiro, procuradora da mulher aqui nessa Casa Legislativa, que foi outro avanço, outro avanço. Eu falei já, na época que eu estava aqui, não consegui, não, tá? É... Também é um dínamo, é um viu? Ela é, ela é nota mil. E nós ficamos muito felizes, porque quando a gente reporta essas mulheres que estiveram conosco na luta. Hoje eu acredito, viu, que septuagenárias, não é Maria Elvira? Maria Elvira disse que fala que é assim, 70 e alguns, não fala quantos. Então é o nosso caso. Né? Então é, eu, eu vejo que o caminho foi aberto, sim, mas que com louvor vocês estão aí iluminando e pavimentando essa estrada. E nós vamos chegar lá. Essa estrada vai nos levar a uma sociedade fraterna, feliz, igualitária, sem opressor, sem oprimido, sem agressor e sem agredido. E é isso que nós queremos. Quando a gente vê as várias né, é, é, de violência doméstica criadas pelo tribunal, que foi uma luta, tá? nós reivindicamos muito, uma promotoria, defensoria, tudo isso nos dá certeza de que a luta valeu a pena. Né? exatamente as de que... exatamente foi exatamente para eu virar deputada federal enfim nós já conquistamos muito mas ainda temos muito que conquistar vou dizer nós não tivemos ainda uma mulher presidente da assembleia legislativa nós ainda não tivemos dela mônica uma mulher presidente da OAB. Eu acho que nem procuradora de justiça também. Nem procuradora-geral de justiça, nem presidente TJ. Ainda temos que caminhar muito. Né? Temos que caminhar. E aí, nossos colegas que aqui estão podem pensar assim, ah, mas isso aí elas querem poder. Não. Os homens tiveram esse poder, é, nós queremos ocupar esse espaço e é direito nosso. Doutor Carrapatos, meu amigo, que aqui está com as nossas... Nossos queridos amigos, colegas de Lafayette, meu protetor, gente, uma salva de palmas para ele, sabe por quê? Eu sou de Lafayette, nasci, cresci, formei, casei, tudo Lafayette. E ele hoje é o nosso delegado regional de Lafayette. É uma pessoa de uma capacidade, já importei isso à nossa chefe de polícia, da sua capacidade, da sua competência. Da sua boa vontade em servir e em ajudar. Então, a você, doutor, e a toda a equipe da nossa Delegacia de, de Mulheres e da Regional de Lafayette, o nosso fraterno e querido abraço e dizer que merece todo o nosso voto de louvor, todo o todo nosso encanto, toda a toda nossa boa vontade em estar para ajudar naquilo que a gente pudesse ser é necessário. E aqui, ó, doutor André Pelli, nosso querido amigo, lembro tanto de quando a gente estava na luta pela, pelo. Como é que chama? O nosso botão do pânico, né? que era para encaminhar, não consegui viabilizar, é a prova que nem tudo a gente consegue. Doutor Tiago, doutor. Olha, queridos amigos, eu não tenho nem como falar, porque todos são do meu coração, da minha amizade, as nossas queridas delegadas. Muito obrigada. Vocês sabem né, o quanto que são importantes. Porque quando a gente fala em 30% do nosso quadro, querida, queridas Iones, eu quero dizer o seguinte: elas estão aí maravilhosas, dando entrevista, porque até hora que a gente pensa assim, nossa, poderia ser artista de televisão, podia ser modelo, mas estão aí, firme e forte as nossas delegadas lindas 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 doutora Tânia querida muito obrigada por ter saído de Barbacena com meu afilhado querido que aqui veio né para me dar esse abraço e dizer que você é muito mais do que comadre do que madrinha você é a irmã escolhida é pessoa da minha família escolhida muito obrigada viu Tânia é, e aqui. Então, lembrei do nome dela. Ela é inglês. Foi a primeira que nós conseguimos colocar lá no. E do Rio Grande do Sul, é, né? ela era do Rio, e Rio Grande do foi Sul. Da Isso. Eu quero também aqui, é, até finalizando, é, dizer, oh, deputado Ione, eu quero deixar o meu abraço especial para a Comissão de Defesa da Mulher, né? que hum. aprovou o seu requerimento. É a Ana Paula Siqueira, Andréa de Jesus, a delegada Sheila, a Lohana, Macaé Varisto, e os deputados, que é muito bom ter deputado na comissão. Né? Os deputados Dr. Paulo, Elismar Prado, Neilano Pimenta. É, e as nossas queridas colegas, nossos queridos colegas, nossos amigos que aqui estão e que é muito nos honram com a presença. Eu... Não sei se mereço tantas homenagens. Por quê? Porque, na realidade, nós cumprimos nosso dever, cumprimos com amor. Maria Alice foi nossa delegada lá. E sabe que ali, se não tiver abnegação, paciência, eu diria devoção, Sim. amor, a delegacia não funciona. Não é uma delegacia como uma delegacia de toques, como uma delegacia de furtos. Não é uma delegacia dentro daquilo que é tradicional na humanidade. É. doutora Camille falou que é verdade. É o acolhimento do sofrimento, porque é muito difícil. É, doutora Renatinha, nossa princesa, viu, gente? Ó, uma salva de pão, essa menina. Oh, ela é a nossa diretora social, querida. Nos ajuda. E, oh, agora ela está incumbida também, porque nós estamos criando na Associação dos Delegados a Academia de Ciências e Letras da nossa Polícia Civil. Viu, Major? Isso é muito importante. Eu sei que o Bombeiro tem, que a PM tem, que o Ministério Público tem, que a Magistratura tem. Então, agora. Viu, doutor Boni? Nós estamos ampliando e criando também a Academia de Ciências e Letras da nossa Polícia Civil. E doutora Renata vai estar nos ajudando muito, junto com a doutora Edmar, com a doutora Sandra, com a doutora Dolores. E, enfim, é uma equipe que, se Deus quiser, faremos dessa essa academia um modelo. Doutora Edilma, viu? Doutora Edilma, falei aqui dos nossos queridos colaboradores e você está aí fotografando. Os nossos agradecimentos a você e a todos, né? Até o nosso Ademar que não está aqui presente. Mas eu quero dizer que esta homenagem, as palavras que foram ditas aqui por todas as pessoas queridas, me, me deixam muito feliz, me enobrecem, mas sobretudo deputadas e ônibus me dão a certeza do dever cumprido. Eu procurei cumprir o meu dever. E procurei pro, é, cumprir o meu dever não só na Delegacia de Mulheres, até porque, quando eu fui para a Delegacia de Mulheres, estive lá à frente por 12 anos, eu já tinha sido delegada de costumes, de toques, de vigilância, de falsificações, de menores. Aliás, eu só não fui delegada em de homicídios até porque eu nunca tive muito interesse. né, um dos lados, não fala investigar, deve ser mais difícil, né, doutor Carpatuzzi, Imagino. Né? É, e a furtos e roubos, porque não me deixaram ir. Eu quis ir. Mas aí meu querido chefe, doutor João Perfeito, falou, lá não é lugar de mulher. Então, para ver como é que a coisa funcionava. Então, é, eu procurei cumprir meu dever, procuro cumprir o meu dever com muito amor. Como esposa, como filha, não tem meus pais mais, né? como avó, meus dois netos maravilhosos, que a gente acaba deseducando às vezes, né? Mas. É, não dedica nada, nada, né, Maria? A gente vai. Sim, vai pode... Mas, enfim, é, eu quero agradecer muito, muito. Quero agradecer muito a deputada federal Ione, a nossa querida deputada estadual é, Ione Pinheiro, obrigada a todos. Não sei se mereço tanto T tudo que foi colocado aqui, todas as referências à minha pessoa, que partem, evidentemente, de um coração bom, de corações bons, de pessoas que têm a, a sensibilidade. De avaliar o trabalho alheio, que nem sempre a gente sabe que não é assim. Né? Obrigada, Maria Ovir. Que bom que eu né, vejo que foi justo. Aqui nessa casa, nós trabalhamos muito, temos aqui boas leis é, de, de proteção à mulher, temos boas leis da questão da segurança, e na Câmara também, né? na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Agora, para finalizar. Porque, senão, o doutor Edson fala que eu falo muito, que eu não falo. Não é? Fica assim. É, mas, para finalizar, não me lembro se na antepenúltima legislatura que eu, tive, que eu estive na cama, eram, são 41 cadeiras, 40 homens e só eu de mulher. Veja só como é difícil para nós, mulheres, ocuparmos esses espaços, né? E ver aí essa questão da política, Samir, meu amigo está aqui, que acompanha tudo muito de perto, como é difícil para gente, na realidade, chegar onde estão as nossas queridas deputadas Ione Pinheiro, deputada Ione Barbosa, e Maria Elvira, que foi uma desbravadora nessa luta, que chegou aqui nessa casa onde sequer tinha banheiro feminino. Isso queria dizer assim. Isso, é, graças a Deus. Na, na nossa época eram cinco, já multiplicou por três. Né? E isso é muito importante. Na Associação dos Delegados, nossos queridos colegas, delegados que são nossos filiados, os membros da diretoria, os companheiros, as nossas queridas delegadas, mulheres lindas, viu? Vocês são muito bonitas, muito competentes também, não chegariam onde chegaram se não tivesse muita competência se não fosse muito estudiosa que a Aline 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 querida muito obrigada pela sua presença que é uma mulher que está aí né, na Associação dos Escrivães com muita garra né, com muito empenho defendendo a nossa polícia civil mas para finalizar é, eu tomei a liberdade de escrever um livro é uma pesquisa sobre as memórias da nossa associação. Eu quero passar aqui para você. Maria Virgínia já recebeu. Quero passar para a doutora Patrícia. A doutora Camila já tem, a deputada Ione já. O, do, o, o deputado Cristiano, amigo querido, você ainda não... Pois então, nós queremos você, nosso filiado de honra lá, viu, meu bem? É... Eu não coloquei aqui porque, na realidade, é, foi sugerido que eu não colocasse aqui para não lavar roupa suja fora de casa. Mas nós tivemos, temos lá nos livros de ata uma reunião em 1971, onde os colegas delegados disseram que lá não era lugar para a mulher. Que eles estavam, inclusive, criticando é, criticando seriamente o secretário de Segurança Pública e o, o, pre, o diretor da academia, porque disse que mulher gravidava, era sexo frágil, amamentava, tinha filhos. Lá não era lugar para mulher, mulher tinha que estar em casa. E disseram mais coisas que eu não vou falar aqui, porque, inclusive, chegaram ao absurdo de dizer que a mulher... Se eu ocupasse o cargo de delegado de polícia, era questão de segurança nacional. Imaginem você. Nós íamos, imaginem, meus queridos amigos, nós íamos criar uma insegurança nacional para o nosso país. Rompemos, abrimos portas, estamos aqui, vamos continuar aqui, e eu quero aqui, finalizando, lembrando que 65 anos sem uma mulher presidente lá. E uma campanha cerrada, difícil, fácil não. Tá? Mas tivemos a, a confiança dos nossos colegas e chegamos lá. Mas eu quero agradecer muito a todos e a todas que aqui estão. Todos que aqui estão são companheiros na nossa caminhada. Seja na segurança pública, seja na Defesa das Mulheres, seja na nossa Associação dos Delegados. Todos, todos. Por isso eu não posso dizer que eu tenho né, o orgulho de receber essas duas homenagens, uma da Câmara Federal e outra da Assembleia Legislativa, dizer que são minhas. Não, eu quero dividir com cada uma e cada um de vocês. Ninguém faz nada sozinho, muito menos da Polícia Civil, muito menos. E é, é, é preciso ter uma equipe que confia. Competente para que a gente possa desenvolver os nossos trabalhos. Então, a cada um de vocês, a cada uma de vocês, eu quero dividir essa homenagem, dizer que as nossas deputadas, né? deputada Ione Pinheiro deputada é, Ione Barbosa, foram muito generosas, muito generosas. Muito obrigada. Obrigada pelo reconhecimento. Obrigada a todas e todos pelas referências aqui. Né? Eu me questiono, será que eu mereço tanto? Merece. Então, não, não, o que eu sei é que. Obrigada. Você oh, merece? Mas eu, eu fico muito feliz, agradeço a Deus. Né? Primeiro, a gente tem que agradecer a Deus por tudo pela família, pelo trabalho, pelas possibilidades que tivemos, por tudo aquilo que Deus nos permitiu realizar. Muito obrigada, queridas. Contem sempre comigo. Agora um pouco mais experiente, né? Porque a gente vai ficando mais velho, vai ficando experiente. É, mais experiente. com muito orgulho, tá? Não escondo para ninguém. Mas ainda muito bem de. Né? Que a gente precisa ter uma cabeça boa, estar lúcido, estar com energia. E isso Deus me permitiu. Então muito obrigada. Que Deus nos abençoe nas nossas caminhadas. Cada um de nós na nossa caminhada e cada um de nós construindo a sua história. Já a música já fala isso, né? Muito obrigada. obrigada. Obrigado, Cristiano Xavier. Olha para vocês verem que tarde, né? Que tarde, foi uma tarde única para esta casa aqui hoje. Isso é uma singela homenagem. e lugar de mulher, é onde ela quiser, né? Está mais do que provado. Gente, essa mulher é única, é insubstituível. Eu saio aqui hoje, com certeza, que o meu coração batendo muito mais forte e sabendo que foi uma homenagem justa e merecida e que ela merece é muito mais. Tá? Muito obrigada por tudo, que Deus continue te abençoando. Eu tenho certeza que nossa eterna gratidão a Deus, mas também gratidão a você pelo seu trabalho. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, da nossa homenageada Elaine Matuzinhos, os convidados e o público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde a todas, a todos e que Deus abençoe. Yeah